Você aí que tá assistindo esse vídeo agora, deixa eu te fazer uma perguntinha. Você gosta de Sonic? Bom, eu pessoalmente sou fã desse querido ouriço azul velocista desde que eu me conheço por gente, literalmente. Um dos primeiros brinquedos que eu recebi em toda a minha vida foi essa pelúcia do Sonic que vocês estão vendo agora. Eu recebi isso aqui de presente do meu pai quando eu, sei lá, era um pigmeu de gente, tá ligado? O que você tá fazendo aí? Se tratando de um homem barbado de 26 anos, vocês conseguem aí deduzir que isso já faz um bom tempo. Então você pode dizer que eu sou um fã não só da época clássica e de ouro do nosso querido ouriço favorito, como também da era moderna. É 2020 e eu ainda sou fãzaço desse querido ouriço azul maravilhoso que corre na velocidade da luz. Não é à toa que no ano de 2017 eu produzi um vídeo aqui neste canal contendo as 20 músicas do Sonic que eu considerava serem as melhores de todas. Porque provavelmente muitos de vocês sabem que um dos pontos mais fortes de toda a franquia do Sonic são as esmeraldas do... são as esmeraldas do caos. Falando sério, galera, um dos pontos mais fortes em toda a franquia do Sonic, obviamente, é a trilha sonora. A variedade de músicas, a quantidade absurda de culturas que os compositores dessas músicas conseguem retratar nos jogos e também a qualidade absurda dessas trilhas. Honestamente, eu não acho que nenhuma franquia de jogos consegue chegar aos pés da qualidade da trilha sonora dos jogos do Sonic. Algumas até chegam perto, eu tenho que admitir. Mas, na minha opinião, as músicas do Sonic merecem um altar separado aí no quesito de qualidade. E é exatamente por isso, meus queridos e minhas queridas, que hoje eu lhes apresento aí a segunda parte das 20 melhores músicas de Sonic. Primeiramente, não pensem que eu tô desconsiderando a minha top lista antiga. Ela ainda tá valendo e aquelas músicas que estão contidas nela ainda são algumas das melhores de toda a franquia. Porém, algumas coisas mudaram de 2017 pra cá. Eu passei a conhecer novas músicas do Sonic que eu não conhecia. Novos jogos também foram lançados, o que nos apresentou a mais músicas ainda. Considere isso aqui como uma espécie de New Game Plus daquela antiga top lista, como uma espécie de complemento, DLC, enfim, como você preferir chamar. Ou seja, agora não são somente 20 melhores músicas do Sonic, são 40. Na verdade, não são 40, são 2000, porque quase todas as músicas do ouriço são extraordinárias. Não se esqueça também que essa top lista não se trata de uma verdade absoluta, se trata de uma opinião minha e que você tem todo o direito do mundo de discordar e falar também quais são as suas músicas favoritas do Sonic, tudo bem? Beleza? Então não precisa discutir nos comentários, fica tranquilo. Eu vou ficar muito feliz em ouvir aí quais são as músicas que mais marcaram a vida de vocês aí em toda a história do nosso querido ouriço. Então, sem mais delongas, pega aí o seu suquinho de laranja pra dar aquela bela relaxada, se acomoda, pega também os seus baldinhos de pipoca aí, tá ligado? E vamos partir agora pra essa top lista de mais 20 melhores músicas do Sonic. Bom, muitos de vocês devem saber aí que Knuckles Chaotix é um dos jogos mais desconhecidos de toda a franquia e um dos mais subestimados também. Se trata de um jogo com uma mecânica deveras interessante, onde você tem que jogar com dois jogadores ao mesmo tempo e vocês usam anéis para se interligarem e usarem isso para vantagem de vocês. Esse jogo foi lançado na época para 32X, que era um acoplamento que você colocava no seu Mega Drive e que possuía uma pequena biblioteca de jogos aí, e entre esses jogos estava Knuckles Chaotix. E dá pra perceber que a música ela tem bastante daquele jingle clássico lá do Mega Drive. É uma música bem tranquila, bem gostosa de se ouvir, e combina com o próprio tema da fase também, que possui bastante verde, bastante árvores, muito mato, enfim. É uma ambientação bem bonita, e essa música faz perfeitamente jus à fase. Em 19º lugar, galera, temos a música Back in Time do jogo Sonic R, que é a música tema da fase Regal Ruins. Vocês provavelmente já devem saber que eu sou totalmente apaixonado pela trilha sonora do Sonic R, e essa música não é exceção, cara. Essa música é muito linda, juntamente com a fase também, que possui diversas pirâmides, um tema mais egípcio. E, cara, no geral é uma música bem nostálgica, até quando você para pra analisar a letra dela, velho, ela te lembra dos velhos tempos, da época em que tudo era mais fácil, da época em que você jogava com os amigos os jogos do Sonic, não é mesmo? Eu não vou me empolgar muito aqui, porque senão vocês sabem que eu fico bastante emocional, e essa música realmente me ativa um gatilho nostálgico que vocês não fazem ideia. Então, ela está aqui muito bem representada na nossa top lista, galera. Back in Time, cujo sobrenome é Nostalgia. Then you can be mine.
essa música é simplesmente de arrepiar os pelos da onde você nem sabia que tinha pelos, galera. Flame Core do Sonic 2006. Mais especificamente, a música que toca quando você está dentro das cavernas do vulcão. Cara, ao mesmo tempo que essa música é relaxante, ela consegue ser misteriosa e ela também tem uns toques mais japoneses, como aqueles gongos lá que você bate. E além disso, ela tem um riffzinho de guitarra que simplesmente é orgásmico ao extremo. Muitos de vocês já sabem que Sonic 2006 é considerado como o pior, se não um dos piores jogos da franquia. Porém, uma coisa que ninguém pode negar é que a trilha sonora dele é simplesmente espetacular. Tanto que ela já marcou presença não só na nossa primeira top lista aqui de melhores músicas do Sonic, como também vai marcar presença aqui na segunda top lista. Em 17º lugar, galera, temos a maravilhosa e a linda música da fase Floresta do Mr. Guinness. Não, pera, desculpa. Floresta do Sapo, do jogo Sonic Heroes. Sim, aquele clássico jogo do Sonic onde você joga em times de 3. É claro que ele não poderia deixar de marcar presença aqui. Eu escolhi especificamente essa fase, não só pelo enorme tempo que eu passei nessa fase quando era criança, afinal de contas é uma fase bem grande, assim como as outras fases do Sonic Heroes também são. Mas essa aqui especificamente tem uma parada especial. Eu acredito que sejam essas notinhas de guitarra que ficam tocando, eu não sei, cara, mas ela dá um ar tão relaxante, tão gostoso pra música, e ao mesmo tempo tão nostálgico também, que simplesmente se você colocar essa música num jogo do Sonic de Mega Drive, por exemplo, você pode ser enganado perfeitamente, porque essa música é extremamente retrô, cara. Tudo bem que a fase acaba ficando meio complicada, especialmente quando você considera aqueles sapos gigantes que você tem que fazer, a chuva toda que cai, enfim, aquela bagaça toda, mas a música em si é muito fofa e muito bonita de se ouvir. Se tem uma parada que eu sou obrigado a criticar nos jogos do Sonic the Hedgehog 4, é a própria trilha sonora dele. Tudo bem, eu até entendi o que eles tentaram fazer, afinal de contas eles queriam replicar aí as músicas da época do Mega Drive, então eles usaram alguns instrumentos clássicos, algumas batidas conhecidas, mas eles simplesmente não conseguiram trazer aquela magia das músicas do Mega Drive. A maioria das músicas desse jogo são extremamente repetitivas e simplesmente não agrada aos meus ouvidos. Porém, essa aqui é a maior exceção de todas, galera, a música das batalhas contra o Metal Sonic no jogo. É uma música que tem um ar meio metálico, então ela remete bem ao boss que você tá enfrentando no jogo. E também é uma música que possui uma certa carga de adrenalina, que também combina bastante com as fases em si que ela toca. Essa música em si possui um jingle tão bom e tão pegajoso, que ela por si só foi utilizada em diversas fangames do Sonic, em fases contra chefe. Diversos remixes dela existem e eu sinceramente gosto bastante dela. É um dos jingles que não fica repetitivo como várias outras músicas desses dois jogos. E ela possui uma carga de adrenalina muito legal que te motiva ainda mais de arregaçar a cara daquele monte de lata velha. Em 15º lugar, galera, temos a música aí da Egg Factory do jogo Sonic Riders, que é um jogo infelizmente muito injustiçado aí, se tratando de um jogo de corrida do Sonic onde você usa pranchas antigravitacionais para derrotar os seus corredores em todas as pistas. Esse jogo por si só, assim como a continuação dele, possui músicas simplesmente extraordinárias. E essa aqui, honestamente, não é exceção, cara. Essa música é aquela clássica música perfeita pra você fritar na balada às 3 horas da manhã, tá ligado? Essa música remete bastante também aqueles clássicos jogos da própria Sega também de corrida, quando você ia naquele parquinho lá que tinha vários minigames lá de moto, de carro, enfim. Eu percebi que toda a trilha sonora do Sonic Riders faz homenagem a esse tipo de jogos, como o próprio Daytona USA. Então eu honestamente recomendo que vocês escutem toda a trilha sonora desse jogo, mas essa aqui especificamente é uma das minhas favoritas de longe. Eu
provavelmente uma das poucas fases boas do jogo Sonic 2006 é a Crisis City, galera, que é aquela fase lá onde a cidade tá pegando fogo, bicho. Os caras explodiram uma churrasqueira de controle remoto gigante, a cidade inteira ficou totalmente destruída. Pois bem, galera, essa fase faz um retorno triunfal ainda melhor no jogo Sonic Generations, e essa música que vocês estão ouvindo é do segundo ato da Crisis City. Eu, pessoalmente, gosto bastante da música do primeiro ato também, que possui um toque mais retrô pelo fato de você estar jogando com o Sonic clássico, mas esse remix absurdo que eles fizeram da Crisis City lá do Sonic 2006 precisava entrar na lista, porque ficou mil vezes melhor do que a versão original. Ficou muito mais tensa, possui um tom de drama absurdo, até pra combinar com toda a ambientação que você tá jogando, e simplesmente é uma música que toda vez que eu escuto eu fico motivado aí cada vez mais rápido, aquela clássica música do Gotta Go Fast. Pois bem, galera, Crisis City vai ficar marcada aí no coração de muita gente, e pessoalmente vai ficar marcado no meu coração por essa fase maravilhosa com essa música totalmente épica e que dá vontade de chorar de tão boa. Em 13º lugar, galera, temos a música Cassino Night Zone, especificamente do modo de dois jogadores, onde você pode jogar juntamente com um amigo nessa fase maravilhosa. Mas não é só por isso que essa música é conhecida, mas sim como a música da suposta fase deletada do jogo, que é a Genocide City. Alguns anos atrás, os fãs fizeram uma recriação da Genocide City, o que supostamente seria a fase deletada desse jogo, que é uma fase que se passa à noite, toda macabra, toda bizarra, com alguns esqueletos na parede, enfim, é um bagulho totalmente grotesco. Porém, foi o meu primeiro contato com essa música, porque eu nunca tinha ouvido ela no jogo em si, porque afinal de contas eu nunca fui de jogar muito esse modo de dois jogadores, do Sonic 2 especialmente. Então sempre que eu escuto essa música, eu associo aquele tema mais bizarro lá da Genocide City. Porém, a música por si só é muito boa, cara, porque quando você consegue casar ela não só com uma fase bizarra como aquela deletada, como também com a Cassino Night Zone, que é uma fase de cassino, toda cheia de minigames e jogos e bumpers, então você sabe que você tem uma música muito da hora nas suas mãos. Eu pessoalmente gosto mais dessa versão da Cassino Night Zone do que da versão original da fase, onde você joga somente com um jogador. Eu acho essa versão mais legal e as batidas delas são mais atmosféricas, por assim dizer. Então fica marcada aí na nossa top lista essa música totalmente misteriosa. Agora temos aqui em nossas mãos, galera, a música da fase Whale Lagoon, do jogo Team Sonic Racing, que se trata também de um remix da música Seaside Hill do Sonic Heroes, cara. Que por si só é uma das músicas mais emocionantes e nostálgicas de toda a franquia, disparado. Até alguém que nunca jogou Sonic Heroes na vida, se ouvir a música de Seaside Hill, provavelmente já vai ficar com o olho molhado. E esse remix que eles fizeram aqui, até pra combinar com um jogo de corrida que é o Team Sonic Racing, ficou muito da hora, velho. Eu gostei especialmente das batidas da bateria de fundo. Eu achei que as batidas ficaram um pouco mais intensas e também os riffs de guitarra estão levemente diferentes, o que faz com que essa música fique familiar, mas ao mesmo tempo nova. No final das contas, é um remix bem bonito e, pessoalmente, foi a música que eu mais gostei do Team Sonic Racing. Até porque, quando se trata de um remix da Seaside Hill, é difícil você errar, né, meu consagrado? Vamos combinar, né? Dito isso, vamos partir para a próxima posição, galera. E eu tenho certeza que essa aqui vai dar uma nostalgia enorme para todos vocês. Springyard Zone, a minha fase de cassino favorita de todos os jogos do nosso querido Ouriço Azul favorito. Sinceramente, me impressiona como essa fase nunca foi remasterizada em nenhum outro jogo do nosso Ouriço. Ela literalmente só apareceu no Sonic 1, e isso é bem triste, pessoalmente, porque eu amo a música dessa fase, eu sou apaixonado por ela. Depois de você escapar daqueles calabouços mais intensos da fase Marble Zone, o fato de você entrar nessa fase e se tratar de uma fase totalmente aberta, com múltiplos caminhos, rampas para você ir a toda velocidade, diversos segredos, vários blocos flutuantes,
paredes onde você pode atravessar, inimigos diferentes, especialmente pelo fato de você conseguir atingir velocidades estratosféricas, fez com que essa fase fosse uma das minhas fases favoritas desse jogo. E também a minha fase de cassino favorita de todos os jogos do Sonic. Sim, eu prefiro essa fase muito mais do que a fase de cassino do Sonic 3 e Knuckles, me julgue. E as batidas delas são simplesmente muito legais, cara, é um jinglezinho que você consegue até dançar se você tá jogando. Toda vez que eu tô jogando essa fase, eu começo a mexer a cabeça, simplesmente involuntário, velho. Tanto que sempre que essa fase aparece de alguma forma em alguma fangame do Sonic que a gente traz aqui no canal, seja alguma fangame de terror ou alguma fangame mais aleatória, eu fico muito hypado, porque eu sou apaixonado por essa fase. E fica a dica aí pra SEGA, né? Traz a Spring Guard Zone de volta, porra. A gente tá com saudade, essa fase é simplesmente maravilhosa, velho. Pois é, eu sei muito bem que essa fase provavelmente deve ter ativado o gatilho de muita gente aí por ter jogado essa fase provavelmente umas 59 vezes, tentando pegar todos os finais do jogo Shadow the Hedgehog. Essa música em questão é a música da primeira fase do jogo, que é o Westopolis. Por mais que essa aqui seja uma música que você com certeza vai ouvir inúmeras vezes, especialmente se você tá pretendendo zerar esse jogo 100% pegando o final verdadeiro, você não pode negar que essa música é simplesmente épica e maravilhosa, cara. Só o fato de você começar a fase com os prédios sendo destruídos e você caindo lá do Acre até o chão com o Shadow, pegando anéis com essa batidona fodida tocando no fundo, não tem como desgostar disso. Toda a trilha sonora do jogo Shadow the Hedgehog possui uma pegada mais eletrônica, por assim dizer. E essa aqui não é exceção, se tratando de uma pessoa que gosta bastante de músicas eletrônicas. Eu pessoalmente gosto muito dessa música e eu acho ela épica de todas as formas possíveis. Tudo bem que nem todo mundo gosta desse jogo, mas caso vocês não saibam, eu sou apaixonado por esse jogo aí do Shadow, lançado lá em 2005. E eu tô muito ciente de que o jogo possui os seus defeitos, mas sinceramente, foda-se. Eu continuo gostando dele mesmo assim e continuo achando esse jogo épico pra caramba. Agora a gente começou a chegar no meu ponto fraco, galera. A música Rust Ruin Zone Ato 1 do jogo Sonic 3D Blast do Sega Saturno, galera. Sim, eu não falei a versão de Mega Drive, estou falando especificamente da versão de Sega Saturno. Pessoalmente, eu sou apaixonado pela trilha sonora das duas versões do jogo, tanto da versão de Mega Drive quanto da de Sega Saturno. Vocês sabem que a minha música favorita do jogo Sonic 3D Blast para Mega Drive se trata da Volcano Valley Ato 2. E eu pessoalmente sou muito fã também da Rust Ruin Zone, daquela versão, mas essa música aqui não deixa somente aquela versão no chinelo, ela deixa descalço pisando em um monte de M&M's no chão. Eu honestamente não consigo pensar em muito mais músicas que possuem um nível de atmosfera tão ferrada quanto essa música aqui, cara. A atmosfera dela é simplesmente perfeita, é uma música misteriosa, um certo tom de suspense. Você percebe que tem até alguns vocais na própria música que remetem isso, e ela perfeitamente retrata como é a fase Rust Ruin Zone, que se trata de um labirinto no jogo. Então, simplesmente 11/10, cara. Essa música é maravilhosa e é de longe a minha música favorita nessa versão aí de Sega Saturno, da trilha sonora deste jogo, totalmente injustiçado por muita gente. Mas é claro que eu não iria deixar o meu jogo favorito do Ouriço de fora, não é mesmo? A música que vocês estão ouvindo agora é da música Jungle Joyride, especificamente na fase noturna do jogo Sonic Unleashed. Honestamente, eu sou obrigado a dizer que se eu fosse fazer uma top lista e incluir mais de uma música do Sonic Unleashed nessa top lista, não seria justo, porque poderia ser um top 30 que todas as músicas seriam desse jogo maravilhoso do Ouriço. Pois bem, galera, eu decidi optar desta vez pela música Jungle Joyride, que é a música de Adaba, porque é uma música totalmente diferente aí das músicas que vocês já viram nessa top lista. Essa aqui é uma música mais melancólica, mais tranquila. Reflete perfeitamente a ambientação que você tá. Você tá no meio de uma floresta, de praias isoladas, solitárias, sem nenhuma pessoa por perto. E toda a fase tá sendo iluminada somente por tochas em algumas praias. É uma música tão melancólica, tão atmosférica e tão espetacular, que eu honestamente acho que essa música encaixaria perfeitamente em jogos com uma vibe mais assim também, como por exemplo Kingdom Hearts 2. Há muitos anos eu venho
falando isso, que essa música parece ser uma música da trilha sonora do Kingdom Hearts 2. E honestamente, isso é um belo elogio, porque a trilha sonora de Kingdom Hearts é um outro nível de qualidade. E essa música também é uma daquelas que deixa meus olhos cheios de lágrimas, cara. É simplesmente muito nostálgica, muito linda, muito triste. E honestamente, ela é perfeita para um jogo tão perfeito como esse. Eu sei o que você deve estar se perguntando. Essa música é de um jogo do Sonic? Sério mesmo, Gabriel? Você não tá cheatando aqui nessa top lista? Negativo, meu consagrado. Você está ouvindo a música chamada The Divine Wings do jogo Sonic Riders Zero Gravity, que é a continuação direta do primeiro Sonic Riders, que também já marcou presença aqui nessa top lista. Essa é uma daquelas músicas que simplesmente me faltam palavras pra descrever. Eu a considero como uma das músicas mais misteriosas e mais emocionantes de toda a franquia ao mesmo tempo. Você percebe que ela começa emocionante e depois ela passa a ser uma música mais misteriosa, porque basicamente ela toca num trecho do jogo onde você tá tendo uma exposição à história que os personagens do game estão descobrindo. E cara, ela é simplesmente perfeita. É uma música que eu literalmente precisei esperar um pouco pra gravar esse trecho aqui, porque colocou lágrimas nos meus olhos, eu não tô zoando. E honestamente, se trata de uma música extremamente subestimada, cara. Eu não vi essa música tocando em muitos lugares, muitas fangames, muitos vídeos do Ouriço, e eu acho que é uma música que acabou passando despercebido pelas pessoas. Eu até consigo compreender o porquê, porque não é uma música de fase, não é uma música que você possa ouvir com facilidade, é uma música que toca em uma cena específica do jogo. Mas cara, essa cena é simplesmente marcante, não só pela história que tá sendo revelada ao jogador, como também por essa música. Cara, eu vou parar de falar, senão eu vou chorar de novo. Então, vamos pra próxima posição. Pois é, galera, em sexto lugar temos aí uma música que com certeza vai ser nostálgica pra muitas pessoas. A música original da Ice Cap Zone do jogo Sonic the Hedgehog 3. Aquela clássica fase da neve lá que tanta gente ama, não só por essa música que toca, como também por toda a ambientação. Porque afinal de contas, todas as músicas com temáticas de neve nos jogos do Ouriço são simplesmente maravilhosas. Você quer um exemplo disso? É só você pegar a Olosca do Sonic Unleashed. Pronto, meu ponto já tá confirmado aqui. Pois bem, galera, a música da Ice Cap Zone possui um diferencial deveras interessante. Provavelmente alguns de vocês já devem saber dessa informação, mas existe um rumor há muitos anos aí que diz que supostamente o rei do pop, Michael Jackson, trabalhou na trilha sonora desse jogo do nosso querido Ouriço Azul favorito. Pois é, galera, vocês não ouviram errado. Supostamente, a SEGA havia contratado o rei do pop para trabalhar nas músicas desse jogo maravilhoso. Alguns anos depois, a veracidade dessa história foi confirmada. Sim, o Michael Jackson chegou a trabalhar na trilha sonora do Sonic 3. E as músicas do jogo, como essa que vocês estão ouvindo agora, foram compostas por uma outra pessoa chamado Brad Buxer. Ele especificamente compôs a música da Ice Cap Zone, e ele também era compositor em álbuns do próprio Michael Jackson. Aparentemente, a SEGA tem até hoje essa fita aí guardada das músicas em que o rei do pop trabalhou pro jogo deles, mas apesar delas não terem sido utilizadas, se você prestar atenção em diversas músicas do Sonic 3, como a Carnival Night original e essa música da Ice Cap original também, você pode perceber que tem algumas semelhanças com algumas músicas do Michael Jackson. E essa música especificamente tem uma grande semelhança com a minha música favorita do rei do pop, que se chama Who Is It? Se você acelerar a música da Who Is It, você vai perceber que os toques de fundo são exatamente iguais da Ice Cap. Não é brincadeira. Faz esse teste em casa que você vai ver que é igualzinho. Então sim, galera, não é somente pelo fato dessa música ser extremamente atmosférica e ter um ar todo natalino, até mesmo pra combinar com toda a temática de neve dela, que ela se encontra aqui na nossa sexta posição. Qualquer coisa remetendo ao rei do pop se torna automaticamente maravilhoso. Bem, quase qualquer coisa. Mas enfim, o fato dessa música também me lembrar da música favorita aí do Michael Jackson, e é também um dos motivos por eu considerar essa música como uma das melhores músicas aí dos jogos clássicos de Mega Drive.
Em quinta posição, galera, temos a música Aquarium Park Ato 1 do jogo Sonic Colors, ou como eu gosto de chamar essa fase também, Shunan debaixo d'água. Porque afinal de contas é exatamente o que essa fase é. Se trata de uma fase com uma temática chinesa e que se passa debaixo d'água também, literalmente num parque de aquário. E cara, dá pra você perceber de longe as inspirações aí na música dessa temática chinesa. Os instrumentos usados, as batidas e toda a melodia por si só já lhe remete a um parque aquático chinês. E assim como eu já disse diversas vezes aqui nessa top lista, essa música possui uma atmosfera maravilhosamente maravilhosa. Eu confesso pra vocês que eu não sou um fã de toda a trilha sonora do Sonic Colors, porém muitas músicas daquele jogo têm uma melodia maravilhosa. E essa aqui se trata da minha favorita de todas. Apesar de eu continuar achando que essa fase é Shunan debaixo da água, mas honestamente, você pode até colocar essa música pra tocar na fase de Shunan do Sonic Unleashed que vai ficar tudo certo, vai ser linda igualmente. Se tem uma coisa que os compositores da série Sonic sabem fazer perfeitamente, é pegar diferentes culturas e fazer as músicas com base nisso, para que essa música combine perfeitamente com a atmosfera da onde ela está sendo tocada. Eu não consigo pensar em um exemplo melhor do que Sonic Unleashed, mas enfim, eu já babei muito ovo do Sonic Unleashed aqui, vamos partir para a próxima posição. Se você chegar e me perguntar qual das duas trilhas sonoras que eu prefiro entre a trilha sonora do Sonic Adventure 1 e a do Sonic Adventure 2, dentro de um contexto geral, eu vou te responder com toda a certeza do mundo que é a trilha sonora do Sonic Adventure 1. Simplesmente pelo fato de que eu acho que as músicas do Sonic Adventure 1 são mais variadas em um quesito de temas, instrumentos, gêneros musicais, enquanto a trilha sonora do Sonic Adventure 2, em boa parte dela, é somente rock. E apesar de eu gostar muito de rock, eu aprecio muito quando tem uma variedade de gêneros, porque cria uma trilha sonora mais rica, na minha opinião. E o exemplo perfeito que eu posso dar pra vocês aqui é na música da Final Egg do Sonic Adventure 1. Essa música toca na última fase da campanha do Sonic no jogo, e honestamente, quando você pensa em Eggman e Robotnik, o que que você remete? Máquinas, animais presos em cápsulas, armadilhas, robôs, enfim, é exatamente isso que você pensa, e é exatamente nisso que essa música remete. É uma música que possui uns riffzinhos de guitarras, possui uma pegada um pouco mais eletrônica também, porém não é uma música que possui muito suspense nela, você percebe que é uma música um pouquinho mais animada ao mesmo tempo. Porque afinal de contas, o Eggman é um personagem caricato. Então pra mim, quando eu penso em Dr. Eggman, eu sempre lembro dessa música em primeiro lugar. Porque se tratando da base do nosso querido vilão em formato de ovo gigante com bigode do tamanho do Acre, essa música o representa perfeitamente. Pois é, eu sei que vocês não estavam esperando por isso, não é mesmo? Temos aqui em terceiro lugar uma música do jogo Sonic Forces. Pois é, galera. O que vocês estão ouvindo agora é a música Moonlight Battlefield da fase Aqua Road. Tudo bem de que o fato de que a fase termina em 0.7 segundos não ajuda muito com o fato de você apreciar essa música. E sinceramente foi um dos motivos por essa música ter passado batida aí por um bom tempo aí no meu radar. Porém, numa certa madrugada que eu tava entediado, eu decidi ouvir todas as músicas aí do Sonic Forces, uma atrás da outra, e eu me deparei com essa música maravilhosa de Otaku Fedido que eu tanto amo. Essa música tem umas batidas muito legais, possui uns instrumentos usados aí que também remetem à cultura japonesa e que é muito bacana. Inclusive, eu vi algumas pessoas comentando que essa música os lembrava de uma música aí que toca no anime Sailor Moon, e eu honestamente só posso concordar com essa afirmação. Quando eu mostrei essa música pra um amigo meu, ele falou que era uma música de Otaku Fedido, e eu honestamente concordo, mas não quer dizer que é uma música ruim. É uma música muito boa. E apesar do jogo ser meio meh, essa música se tornou uma das minhas músicas favoritas de toda a franquia, e eu espero que ela venha a ser mais utilizada no futuro também. Preferencialmente numa fase que não dure somente 7 segundos. O que também é uma pena, porque a fase possui uma atmosfera muito legal, num clima noturno, com diversos escorregadores, diversos robôs pra você derrotar, uma lua linda de fundo, e honestamente é uma pena que tenha durado tão pouco assim. Porém, eu espero ver essa música futuramente sendo utilizada também. E
Em segundo lugar, meus consagrados, temos aí uma música do jogo Sonic Adventure 2, mais especificamente a música da batalha contra o Shadow the Hedgehog. Você sabe que o Shadow marca a presença aqui nessas top listas, né? Não é à toa que eu gosto tanto assim desse personagem. Pois bem, galera, essa música possui um ar mais vilanesco e mais caótico também quando você para pra analisá-la de fato. Até porque é uma música que combina bastante aí com o nosso querido ouriço negro favorito, que é o Shadow. Então, pra essa música tocar numa batalha contra ele, é honestamente perfeito. Essa música também chegou a ser remixada lá no jogo Sonic Generations, na batalha contra o Shadow, que é diretamente inspirada na batalha contra ele no Sonic Adventure 2. Só que eu honestamente não gosto tanto daquela versão como eu gosto dessa aqui. Eu acho que essa versão é mais porra louca, ela possui uma adrenalina maior, ela te dá uma inspiração aí pra você correr atrás dele e arregaçar a cara desse maldito. Ou vice-versa, não é mesmo? E eu vou confessar pra vocês que essa música quase tomou a primeira posição dessa top lista. Pois é, pra você ver, né? Na primeira top lista, uma música focada aí no nosso querido ouriço negro favorito, já tomou o primeiro lugar e agora ela vem pegar aqui o troféu de prata nessa top lista. Mas antes de partirmos para a primeira posição, vamos dar uma olhada aqui nas menções honrosas que eu separei pra vocês. Porque afinal de contas, isso aqui se trata de um top 20 melhores músicas, e não um top 50. Se dependesse de mim, 90% das músicas do Ouriço estariam nessa top lista. Então, sem mais delongas, vamos dar uma olhada nessas músicas aí que não chegaram a entrar na top lista de fato, porém que merecem serem mencionadas aqui. Relaxa, é só brincadeira. E agora, galera, sem mais delongas, vamos dar uma conferida aqui na primeira posição dessa top lista de melhores músicas do nosso querido ouriço favorito. Então, pode rodar! Pois é, meus queridos e minhas queridas. Eu honestamente não achei que seria possível alguma música da franquia do Sonic superar a minha antiga música favorita, que era a música The Biolizard do Sonic Adventure 2, que se trata da música que toca durante o boss final da campanha do Shadow. Porém, em 2018, um homem maravilhoso chamado T. Lopes conseguiu superar as minhas expectativas quando ele produziu esse remix aqui da Stardust Speedway no jogo Sonic Mania. Pra você ter uma noção,
A Stardust Speedway Bad Filter do Sonic CD original era tão boa que ela veio aparecer em 14º lugar na minha primeira top lista. E esse remix conseguiu transformar essa música de uma forma tão absurdamente fantástica, ainda assim mantendo as batidas da música original, e o T. Lopes, que desenvolveu a trilha sonora do Sonic Mania, conseguiu fazer uma parada tão absurdamente maravilhosa, mantendo a essência do original, mas melhorando 500 vezes mais aquela música, que honestamente, essa música pegou o posto de minha música favorita aí, de toda a franquia do Ouriço até o presente momento. Já não basta a surpresa que o jogador tem quando ele se depara com o retorno da Stardust Speedway lá no Sonic Mania. Os caras ainda tá com essa música na sua cara. Meu brother, não tem como você não ficar arrepiado, com frio na barriga, chorando, berrando por dentro, velho do céu, mano. É uma música perfeita pra você que tá andando na Avenida Paulista às 3 horas da manhã. É uma música perfeita pra você que tá trabalhando em projetos na sua casa. É uma música perfeita pra você que tá fazendo manutenção no computador. É uma música perfeita pra você que tá jogando qualquer jogo do Ouriço. É uma música perfeita pra você que tá fazendo amor de madrugada. É uma música perfeita pra você que tá naquela baladinha às 4 da manhã, fritando, feito louco, seduzindo geral. E pra mim, uma música que é boa em todo tipo de situação precisa ter a primeira posição nessa top lista. Porque não só isso, como também a música é extremamente atmosférica, cara. Toda aquela vibe meio futurista quando você tá lá na Stardust Speedway, com aquelas descidas e aqueles loops absurdamente gigantes que você vai a toda velocidade, aquelas plantas que crescem pra te ajudar e te atrapalhar ao mesmo tempo ao longo da jornada. Sinceramente, me faltam palavras pra descrever o quão maravilhosa é essa música. Eu tiro meu chapéu aqui pro T. Lopes e pra toda a equipe responsável por terem composto essa obra-prima. E eu tenho certeza de que essa música está marcada aí no coração de muitas pessoas e vai continuar marcada durante muitos anos pela frente. E essas foram mais 20 melhores músicas do Sonic. E aí, o que, que você achou do vídeo? Gostou bastante? Se sentiu nostálgico? Então, se você ainda não está inscrito no canal, se inscreva aí, fique por dentro de todas as novidades. Aqui a gente traz tudo e mais um pouco sobre coisas de Sonic e outras diversidades que você nem imagina, meu consagrado. Aproveita também para deixar aquele like maroto aqui embaixo, que ajuda bastante aí na divulgação dos vídeos. Aproveita também para divulgar para seus amiguinhos que esse vídeo deu bastante trabalho para ser produzido e editado. Inclusive, eu quero fazer um agradecimento especial ao meu querido editor Maximus aí. E inclusive dá uma olhada no canal dele, porque ele tá trabalhando aí numa segunda parte de uma série trazendo a trajetória completa aí do Sonic no mundo dos quadrinhos, tudo bem? Então ele traz diversas curiosidades, detalhes sobre a história, uma linha do tempo completo, então se inscreve no canal dele, que ele merece demais. Então, muito obrigado mais uma vez, viu, meu consagrado? E você aí que assistiu esse vídeo até agora, espero que você tenha gostado. Novamente, comenta aí embaixo o que vocês acharam do vídeo, comenta aí também quais são as suas músicas favoritas, nossos queridores favoritos. E eu vou me despedindo por aqui, galera. Então é isso aí, falou, até o próximo vídeo, um beijo e tchau!